Essa aqui, ó, é a PCX da antiga. Olha como é que é o quadro. Bem mais reforçada. Essa aqui é 2018. Agora olha a 2020 em diante. Olha só como é que é o quadro. Tipo berço. Porém, ó, todo fraquinho. Até os apoios é tudo soldado. Coisa que nessa daqui é tudo parafusado. Tudo troca. Ó, como é que é o final. Sem falar que os amortecedores dessa moto aqui, o ângulo é melhor e aquela ali bate seco. Bate seco.